Vão ter que aturar o Água Santa. Não conseguiram tirar nós da final. Vão ter que aturar. Se fizer, acabou. Estamos chegando aqui em Santos, Vila Belmiro, a vila mais famosa do mundo. Semifinal do Campeonato Paulista. Vamos conhecer o outro finalista. Quem é que vai pegar o Palmeiras na final do Paulistão, hein? É Santos, é Vila Belmiro, mas não tem Santos Futebol Clube. É Água Santa e Red Bull Bragantino. A galera do Água Santa já está aqui marcando presença. A galera do Red Bull Bragantino também vem e promete. Muita gente vem do Bragantino também. Promessa de casa cheia e a gente vai acompanhar mais um vlog especial aqui no canal. Vamos acompanhar bastidores de quem vai chegar na final do Paulistão contra o Palmeiras. Vem comigo! Aqui ó, você vem cá, quero saber, você torce pro Água Santa ou você também torce pro Água Santa? Só pro Água Santa? Ah, então é também pro Água Santa. Fala aqui pra mim, não fala pra ninguém aqui, ó. Pra quem você torce? Corinthians. Ah, tá bom, não vou contar pra ninguém, tá? Fica segredo entre a gente. Beleza? Água Santa, Água Santa. É água, 2-0. Boa. Não vai dar pra guardar o segredo, não. Salve, galera! Bora! Bora! E a galera aqui que tá, ó, acompanhando aqui. Todo mundo torcedor do Água Santa aqui ou não? Todo mundo de Diadema? Diadema é quase aqui, né? Do lado, né? É? Ah, tem Santista aqui também. Vem cá, o Santista também torce pro Água Santa? É tudo parceria, né? Parceria. Hoje é Água Santa. Tudo baixado. 2-0 hoje. 2-0 Água Santa hoje. Você é daqui ou veio lá de Diadema? Eu vim de Diadema, mas eu moro aqui. Moro aqui. Ah, entendi. E, poxa, Santista na Vila Belmiro, sem o Santos. Como é que faz, irmão? É difícil, né? Ah. Mas tem a Água Santa aí, né, pra representar, representar, né? A gente. É. Entendeu? É, diretoria omissa, né? É. O Santos. Ah, vamos cornetar o Santos, não. Vamos torcer pro Água Santa que é melhor. 2-0 Água Santa. Boa, guerreiros. Valeu. Ganhar o Palmeiras ainda, hein? É? Chegar na final com o Palmeiras e ganhar? Ganhar, já, né? Pensou? Chega de vice. É? Botar Diadema no mapa do futebol? Mapa do futebol. É verdade. Você lembra, né, daquela história lá, né? 4-0. 4-0 fora o baile, né? Boa. Valeu, gente. Valeu. Bom jogo pra vocês aí. E aí, papai? Não consegui entrar aniversário, cara. Salve, salve, meu Brasil brasileiro! Chegamos! É a semifinal do Paulistão. Cara, quantos cachaças você tem, velho? Eu tenho esse e tô aqui com esse desse ano, né? Isso, todo uniformizado. Tem o uniforme do Água Santa e pra galera do Bragantino também. Verdade. Tá de bobeira? Tá de bobeira? E ainda tá fazendo propaganda pro concorrente, sai fora. Tchu, tchu, tchu. Como é que é o nome dessa princesa? Antonella. Antonella. Tudo bem, Antonella? Vamos lá tirar a foto ali, ó. Isso aqui, ó. Aê! Olha o Dindo aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha lá o Dindo, olha lá. Aê! Ela gostou mais dessa lá. É? Você gostou dessa? Essa é mais bonita, né? É bonita, Antonella. Ih, assustou, né? Assustou. Tira foto. Aê! Antonella o quê? Água Santa também ou não? Água Santa, todos nós. Água Santa. Nós somos cinco louros. Ele é... Eu sou os porcos loucos. Os porcos loucos. Tá certo, né? Mas é lá de Diadema, lá. Então, hoje mas hoje você veio torcer pro Água Santa. Água Santa. E aí, se fizer a final com o Palmeiras, o que que faz? Vai dar mais trabalho com o Red Bull, né? Aí é Palmeiras, né? Não, mas tá bom. 1-0 no primeiro jogo, 1-0 no segundo. Pra ficar tudo em casa. E aí... Mas eu já falei que eu tô torcendo pro Água Santa, porque eu sei que o Água Santa ganha do Palmeiras, né? O Red Bull é freguês. E aquela segunda-feira lá, você torceu pro Água Santa? Você torceu pro Água Santa? Detalhe. Eu dei o ingresso pra ele lá pro Allianz. Eu dei o ingresso pra ele. Você zicou ele, né? Eu falei assim, mano, toma aí, presente de grego. Eu falei pra ele. E Antonella, é Palmeiras? É que nem o Dindo ou não? Não, é que nem o pai? É que nem o pai, tá certo. Já foi no Maracanã, tá indo na Vila agora, só falta o Morumbi. Aê! Valeu, guerreiros. Bom jogo pra vocês aí. Valeu. Imagina, tamo junto aí. Torcida Red Bull Bragantino.
que é a galera do Água Santa. E aqui desse lado, na Vila Belmiro, é onde entram os ônibus. Por exemplo, hoje o Água Santa é o mandante. Então aqui normalmente entra o Santos. E aí já tá a galera aqui já pronta para receber o ônibus do Santos. Aquele ali é o Gonzi, por exemplo. Ele tá tentando se esconder, mas ele vai dar um salve pro canal. Dá um salve pro canal. Estrutura, meu ídolo! Esse cara é meu ídolo, moleque! Tamo junto, André! Tamo junto aí, ó. O Gonzi é um dos maiores de todos. É o cara que mais sabe fazer vlog no Brasil. E a galera tá aqui, ó. Então a gente tá dando essa volta aqui para ver se encontra a torcida do Red Bull Bragantino. Beleza, rapaziada? Tudo bem? Bom trabalho aí, galera da segurança do Santos. Hoje tá trabalhando aqui no jogo. E é isso aqui, ó. Tá um mar de tranquilidade esse negócio aqui hoje, hein? Paz. E cadê a torcida do Bragantino? Deu uma volta no estádio já. Mas eu vou te dizer, a torcida ainda não chegou, porque o ônibus deles, eles pararam para fazer um lanchinho na estrada. É por isso. Mas eles vão chegar daqui a pouquinho, se liga. Aí do Bragantino, beleza? Bom trabalho aí, beleza? Tudo bem? Tudo tranquilo? Essa aqui é clássica, hein, meu? Essa aqui é boa, hein? E aí, tranquilo? Ó, essa aqui... 96. Clássica, né? É, essa aqui é relíquia, hein? Da coleção. Tem várias? Tem várias. Né? E a atual, você tem também ou não? Tenho. É? Hoje você trouxe essa aí pra dar o quê? Pra dar sorte? Pra dar sorte. Ah, é. Sempre quando tem jogo importante, você traz ela? Já vi, costuma levar pra dar sorte, mano. Senão, levar vermelha não funciona, tem que ser a clássica antiga, a Carijó, ou a atual nova, né? Tá certo. Valeu. Ah, tem até o distintivo aqui, ó, tatuado aqui, ó. Pô, legal, irado. Opa, na luz aqui, ó, pra todo mundo ver aí no canal. Coisa linda. Valeu, bom jogo, tá, guerreiro? Valeu, porra, torcedor raiz. O Bragantino, irmão, que hoje é Red Bull Bragantino, tem história. Muito bacana isso. E é legal resgatar, mostrar as camisas antigas e tal. E é isso aí, galera. Ó, o pessoal do Bragantino tá aí, pô. Tá achando o quê? Jogo pegadaço, né? Vocês viram, né? Muita porrada, muita paulada. E esse gol, assim, aos 8 minutos, é aquele gol que derruba qualquer sistema defensivo. E é o seguinte, a torcida do Água Santa tá dando show, tá fazendo a sua parte. Se liga a galera ali, ó. Olha lá, a galera ali, ó. Manda um salve aí, ó. Segundo tempo, aí vai
vai ser um jogo mais aberto, né? Mas é bom, porque esse clima de decisão, de mata, só passa um time, é muito legal. Jogo único, isso é bacana demais. Vamos ver. Olha o Cleiton, tentou a fita e conseguiu, adiantou demais, perdeu, pintou um empate, gol do Água Santa! Água Santa! Esse jogo, queremos ganhar! E aí, ó. Você expulso. Rodrigo Santos tava fazendo uma partidaça. Último lance do jogo, hein? Esse é o último lance do jogo, hein? Se liga como é que tá o ambiente do estádio, cara. O ambiente do estádio tá assim, uma loucura. Todo mundo do Água Santa tá aqui, ó. A torcida tá mó tensão aqui e tal. Último lance, acréscimo. Jogo que ninguém tá fisicamente já aguentando mais. Um a menos pra cada lado. Se liga, ó. Última falta. Último lance do jogo, ó. Quase que tá o time inteiro dentro da barreira ali na área. Olha lá, se liga. Último lance, jogou longe. Vai acabar o jogo, hein? O Klaus vai apitar e a gente vai pros pênaltis. A vaga pra final do Campeonato Paulista vai ser decidida nos pênaltis. Se liga lá. As comissões técnicas ficam reunidas, cada um fica trocando aquela ideia, dando aquela força. Lá o Red Bull Bragantino, aqui o Água Santa, ó. Se liga, os jogadores estavam muito cansados, ó. É câimbra de um lado, é dando aquela força, aquela palavra, aquele apoio, porque agora não tem o que fazer. É tipo assim, frieza da decisão de pênaltis e aquela situação maluca. A torcida fica naquele ambiente. E os jogadores mentalmente fortes. Pênalti é isso aí. E a gente tá aqui na transmissão. Vou ficar de olho em tudo para trazer os detalhes. E a gente vai mostrar cada detalhe para vocês dessa decisão. Se liga. Pra Cleiton, partiu pra bola. Vizinha, Cleiton! Cleiton defende! Pra se reviver na primeira cobrança. Cleiton vai lá e faz a defesa. Juninho capixaba com a perna esquerda, partiu Juninho, pegou e bate na trave, e Bobinhas espetacular, sai da área, passos laterais, Luan Dias, é gol do Água Santa, Sorriso, pé direito, pegou e Bobinhas, defende o segundo pênalti, e abre vantagem a equipe do Água Santa. Pegou mal na bola. Sorriso defendeu. Igorinho. Cristiano autorizado. Gol do Água Santa. Partiu. Praxedes e gol do Bragantino. Pique no lugar. Em passada curtinha. Reginaldo. Que isso, que golaço. Contra Vinhas. Partiu. Borba. É gol do Bragantino! E que batida firme! A esperança nos pés de Júnior Todinho! Já acabou, hein? Se fizer, acabou. Tio pra bola, Júnior Todinho! Gol! É
encerrando o vídeo aqui com essa cena maravilhosa, as crianças aqui, a galera nesse momento histórico aqui, ó, dando um oi pra família, essa criançada linda brincando aqui no gramado da Vila Belmiro. Que momento histórico que a gente presenciou aqui. O Água Santa está na final do Campeonato Paulista contra o Palmeiras. Serão dois jogos espetaculares. Claro, o favoritismo é do Palmeiras, mas o Água Santa é muito guerreiro e, como disse o Sam, vai ter que aguentar o Água Santa. A gente vai ouvir muito falar do Água Santa neste canal. A gente vai fazer uma visita especial no Água Santa. Muito material, muito conteúdo nessa final do Campeonato Paulista. Palmeiras e Água Santa. E aí? Deixa nos comentários aqui, beleza? Tamo junto, eu vou embora. Tchau.